Hoje estou aqui com a Juliana Scolari para falar de um assunto que, nesse momento que nós estamos vendendo, nós estamos gravando esse vídeo em fevereiro de 2023, é um dos assuntos mais pedidos pelos brasileiros, porque eles querem, de alguma forma, trazer o dinheiro para cá, não sabem como fazer. Então, eu trouxe a especialista no assunto, que trabalha na Moneycorp, uma empresa inglesa, mais de 40 anos no mercado. Eu vou deixar ela se apresentar, apresentar sobre a Moneycorp, porque esse assunto de como trazer o dinheiro para os Estados Unidos, e claro, sempre de forma legal, é o mais pedido hoje, no momento que o Brasil está vivendo, por várias razões. Então, Ju, muito obrigada. Obrigada, Bru, prazer estar aqui com vocês. Contando um pouquinho da Moneycorp, um pouquinho de mim. Então, eu sou a Juliana Scolari, já trabalho com esse mercado como especialista há mais de 13 anos, né? A gente foi a empresa pioneira aqui na Flórida de auxiliar os nossos investidores do Brasil a trazer recursos, né? A dolarizar seu patrimônio. E contando um pouquinho da Moneycorp, Bruno, na verdade é isso mesmo. Então, a gente é a nossa sede principal fica na Inglaterra. Hoje a Moneycorp ela é mundial, tá? Então, a gente tem escritórios em vários locais, né, incluindo Estados Unidos, são mais de 6 estados hoje que a gente tem escritório. E contando da parte mundial, óbvio, Brasil. Então a Moneycorp no Brasil ela é um banco, ela tem licença com o Banco Central para que a gente possa auxiliar todos os nossos investidores e corporações também para que a gente, né, tenha essas soluções de câmbio e pagamentos internacionais. E Ju, me fala qual que é a diferença entre a Moneycorp para as outras instituições financeiras que faz esse trabalho, porque assim, eu sempre tenho gente ligando, olha, eu tenho essa, não sei nem se é operadora tal, para mandar dinheiro, e eu sempre trabalho com vocês porque eu confio, sei como que é, mas qual que seria a diferença principal? Olha, a principal diferença, Bru, que eu humildemente menciono sempre, é o fato primeiro, tá? Que a gente tá aqui e a gente conhece muito do mercado americano para auxiliar o cliente nessa decisão e nesse caminho. Além dessa especialidade que a gente tem, né, sobre esse mercado, é o fato que a Moneycorp, ela oferece uma conta de pagamentos para os nossos investidores, tá? Com uma conta gratuita e que tem sido, assim, um grande facilitador dessa transferência. Então, principalmente na compra de casa. Depois a gente vai explicar um pouco sobre isso. Principalmente na compra de casa. Então, como que funciona, né, para essa conta de pagamentos? Então, o nosso cliente, como mencionei, né, para a gente ter a licença no Banco Central. Peraí, antes de você falar da conta de pagamentos, explica como que funciona o processo, né? Então, vamos lá. Ju, tem um cliente que quer transferir $100 mil. Qual que é o processo? Porque eu sei que tem muitas regras e vai tudo de acordo do Banco Central, né? E fala também os custos, IOF, que muita gente acha que é um absurdo, não tem ideia, então... Perfeito, Bruno. Então, o primeiro passo do investidor é fazer o seu cadastro, tá? Então, como instituição financeira, a gente sempre recomenda trabalhar com uma instituição que é especializada em câmbio, mas um primeiro momento é fazer esse cadastro, né? Não são documentos simples, não são complicados. Mas como que funciona essa aprovação? Porque, na verdade, é uma grande pergunta dos clientes. A análise de uma aprovação é sempre baseada, começa pelo seu imposto de renda, tá? Então, é aquilo que você tem declarado com a Receita Federal, o início dessa aprovação que você pode ter com o Banco Central. Mas é claro que, como especialista, por isso que eu mencionei trabalhar com especialista, a gente vai entender o cenário do cliente, entender qual é essa origem dos recursos e, baseado nessa informação, a gente tem a aprovação. Porque no Brasil, por ser uma moeda restrita, é através das regras do Banco Central que um cliente, ele pode, o quanto que ele pode transferir do Brasil, né? Isso vai ser dictado por essa análise. E vocês olham o imposto de renda para fazer essa análise? E começa pelo imposto de renda, e aí, de acordo com a conversa de um cliente, a gente entende também, Bru, qual é a origem. Às vezes o cliente vendeu um imóvel, às vezes ele é dono de uma empresa, o patrimônio está numa empresa. Entendi. Então, existem diversas ferramentas trabalhando com esse cliente para que a gente possa ter essa aprovação. Seguindo esse passo da aprovação do Banco Central, o cliente, então, tem acesso direto à nossa mesa de câmbio. Ele vai estar ali conversando com um especialista na mesa mesmo, para que ele possa, então, monitorar esse mercado e ter certeza que ele fecha o câmbio no melhor momento, né, para ter essa economia nas transferências. Então, se ele fez o cadastro, não necessariamente ele precisa fechar o câmbio. Não. Então, ele só deixa o cadastro feito. Quando ele sentir o melhor momento, ele pode fechar a hora que ele quiser. Exatamente. Não tem custo nem obrigação de deixar esse cadastro pronto, mas como especialista a gente sempre recomenda. Principalmente em relação ao real, Bru, porque é uma das moedas mais voláteis do mercado, né? A Moneycorp trabalha com mais de 140 moedas no mundo. Definitivamente o Brasil é a mais volátil. Então, o que acontece hoje em dia? Um cliente, às vezes, vê uma queda, né? Ontem a gente chegou um câmbio
Abaixo de 5 pela primeira vez, né? Caiu um ponto de resistência, que é muito importante para os nossos investidores. Hoje é onde que a mesa de câmbio fica explode. Então, quando cai essas resistências, mesmo que você tenha uma subida, né, ali, é importante porque a tendência é de queda. Mas o que acontece? Quando o cliente ainda não está aprovado, ele às vezes perde essas janelas de queda cambial pela volatilidade. Que é o momento, é o hoje, é o agora. É o momento. E às vezes é horas, tá, Bruna? Às vezes a gente abre o mercado às 5, fecha às 5h30. Então, aquela informação, né, que a gente vê no jornal, enfim, presidente no Brasil, falou não sei o quê. O câmbio hoje, né, foi 5h30. Na verdade, esse é o câmbio de fechamento. Durante o dia, houve uma volatilidade imensa. Então, quando o cliente está preparado e pronto, ele pode monitorar o mercado conosco para tentar bater o câmbio no menor do dia. Essa é uma intenção importante para deixar esse cliente preparado e já está aprovado para transferir recursos do Brasil. E uma das coisas que os clientes falam, assim, não, eu vou fazer com o meu banco Itaú, meu banco X. O que que é? Eu sei que os bancos podem fazer essa transação, né? Mas eu sei que eles são muito burocráticos. Eu já tive, quase perdi fechamento porque o cliente resolveu fazer com o banco dele exigiu um monte de coisa, o cliente não tinha, etc. O banco ele pode fazer, mas eles não são especialistas, né, João? Na verdade, assim, é muito interessante isso. O serviço bancário no Brasil é excelente, né? Assim, muito trabalho, melhor que aqui, tá? Exatamente. O trabalho de personalização de um gerente de banco, né, em relação aos produtos que ele oferece, principalmente quando o cliente, né, já trabalha com eles há alguns anos. Então, isso a gente não tira. Mas o que acontece? Quando um cliente brasileiro resolve trabalhar com um produto câmbio, não é o gerente que ele está acostumado a trabalhar que vai servi-lo. Normalmente, a agência vai transferir para o departamento de câmbio. E então, se perde esse serviço personalizado e cada banco tem uma maneira de trabalhar. Cada banco tem sua política de compliance, né? Apesar de todos seguirem as regras do Banco Central. Então, a gente vê, às vezes, o banco, dependendo do banco, não entende o que é uma title company para nós, então pode causar alguma dificuldade. Ou, melhor ainda, quando o cliente já está, como ele já é cliente do banco, né? Ele já pode ter acesso a um preço de câmbio, mas quando na realidade ele vai fazer esse pagamento, daí ele descobre, olha, você está comprando uma casa, então agora eu vou precisar de um contrato executado. E o contrato, as normas do Brasil são diferentes do que a gente está acostumado aqui com os nossos docu-signs americanos, né? Então é aí onde entra essa burocracia, Bru, e atrasos, Entendi. Atrasos. É não ter o entendimento do cenário completo antes de poder dar um preço para um cliente, passando a impressão de que é simples transferir com o banco. Entendi. E me fala uma coisa, quanto tempo demora o cadastro? Então, o cliente entrou em contato, vocês explicaram, mandaram os documentos que vocês precisam para o cadastro, para o cadastro, eles fazem, né, a devolutiva. Quanto tempo demora para a aprovação? Olha, desde que os clientes encaminhem para a gente, né, um cadastro completo, na verdade, a gente consegue aprovar no dia seguinte. Perfeito. Tá? Então, relativamente rápido. O que pode atrasar, no sentido de um dia ou dois, é se essa documentação não está completa. Mas a partir do momento que estão todos os documentos conosco, no dia seguinte, a gente consegue abrir o cadastro em relação ao nosso banco no Brasil. Perfeito. Fiz o cadastro, aprovei, preciso mandar $100,000. Só que tem um agravante, eu, cliente do Brasil, não tenho conta de banco aqui nos Estados Unidos. E eu preciso pagar minha casa, preciso pagar a decoradora que eu fechei a casa, etc. Preciso pagar a Bruna, pode pagar. Como que faz? Tem como você fazer essa transferência? Tem, Bruna. E esse é o grande diferencial, né, que a gente mencionou sobre o que a Moneycorp de fato oferece. Então, a Moneycorp, por ser uma empresa global, além dos serviços de câmbio que a gente oferece no Brasil, né, como a gente tem mencionado, a gente automaticamente abre uma conta de pagamentos. Que é essa conta de pagamento que você estava falando no começo. Exatamente, para o cliente gratuitamente. Então, ao mesmo tempo, ela acontece simultaneamente, tá? Ao mesmo tempo que a gente está processando a abertura do cadastro no Brasil, a gente já está dando entrada nessa conta de pagamentos para o cliente. E isso é exatamente esse facilitador. Então, como que funciona? O cliente quer mandar $100,000, ele encaminha, ele fecha esse câmbio, os $100,000 vão primeiramente para a conta da Moneycorp, do cliente. No Brasil. Os dólares ficam fora do Brasil. Ah, tá. Eu fechei o câmbio, daí para onde que eu transfiro o dinheiro? Perfeito. Uma vez que eu fechei o câmbio? Ótimo. Então, fechou o câmbio, você vai ter um canal bancário nosso, no nosso banco e no Brasil em reais. Então, a gente vai passar as instruções para que você faça uma TED, um DOC, ou um DOC, né, em reais. A gente recebendo os reais, a gente então, né, vai converter para os dólares.
E os dólares, então, são depositados, para aqueles clientes que assim nos instruir, em sua conta Moneycorp. Inclusive, aqui nos Estados Unidos. Exato. Inclusive aqui, essa conta, Brunella, é de multimoedas, tá? A gente sempre foca bastante no dólar, porque, né, por natureza, a gente está aqui nos Estados Unidos, mas essa conta, ela tem... você pode ter euros, você pode ter dólares canadenses. Ela tem mais de 40 moedas online para o cliente ter o que a gente chama de wallet, né? Então, eventualmente, se tem um investidor que também trabalha com outros países, é importante muito legal, ele saber não sabia. Também que ele tinha essas contas. Mas uma vez que os dólares estão na sua conta Moneycorp... E quanto tempo demora para chegar na conta? Dois dias estão na conta dele. Então, são dois cenários. Então, uma vez que ele está com os dólares na conta em 2 dias, e toda a informação automática, tá, que esses dólares chegaram, dali ele pode manter os dólares pelo tempo que ele precisar. Não tem ano, 6 meses, pode deixar lá? Não tem, ele pode manter. Tá, mas não tem juros, custo, ele não pode pegar um cartão de crédito, nada? Não, isso é importante. Então, assim, o produto Moneycorp, por isso que a gente chama de conta de pagamentos, Bru. Ela serve como distribuição de pagamentos internacionais. Então, a gente até avisa, às vezes, os nossos investidores, né? Para um período longo, é sempre interessante ele buscar uma forma de investir esses recursos para que a gente, então, possa depositar esses dólares na decisão que ele tomou, né? Seja a compra de um imóvel, seja algum tipo de investimento em algum produto bancário. Perfeito. Mas, para aqueles clientes que estão iniciando esse processo, que pretendem vir para cá e eventualmente abrir sua conta bancária aqui, porque ela não compete com uma conta bancária americana. Perfeito. Né? Então, ele pode dali, uma vez que essa conta está aberta, ele entra em contato com a Moneycorp, fala: Moneycorp, agora deposita meus recursos na minha conta em um banco americano tradicional, e a gente, daí, desse momento, é no mesmo dia, tá? A gente transfere no mesmo dia, porque o dinheiro já tá aqui, só transferir. Exatamente. E o cliente que tem a conta de pagamento, ele tem acesso para ele ver, tem um login senha, essa questão de ele tem que transferir, vamos dizer, ele vem para os Estados Unidos depois de 3 meses, abre a conta no banco, daí ele precisa transferir aquele dinheiro que está naquela conta de pagamento dele para a conta dele. Como que é esse processo? Ele liga, ele vê online, tem esse acesso? Sim, absolutamente, ele tem acesso a essa conta sim, então usuário e senha, pode acessar diretamente do Brasil. E existem duas maneiras dele movimentar esses recursos, tá? Ele pode, da própria conta, já criar o pagamento sozinho, já liberar os recursos de quantos pagamentos ele precisar da própria conta. Então, ele pode transferir aqueles 100 mil dólares para várias contas diferentes. Várias contas. Então, dentro do exemplo que você mencionou, né? Às vezes o cliente tem 100 mil, ele fala: olha, eu preciso pagar a consultoria, eu preciso pagar os meus advogados para taxas, eu preciso depositar para pagar móveis, eu tenho que dar o depósito na minha casa. Todos os pagamentos dentro dessa forma, uma vez que os recursos estão lá, ele consegue fazer através da plataforma. Perfeito. Tá? Online. Ou porque, como os nossos clientes investidores às vezes não conhecem, né, a maneira de criar um pagamento americano, porque tem Swift, tem routing number. É complicado entender quando você não está aqui. Exato. Então, a gente também tem um time especializado de pagamento somente dentro da Moneycorp, com atendimento em português. Ai, que legal. Para auxiliar os nossos investidores a fazer o pagamento. E aí, se ele preferir que a gente faça esse pagamento por ele, tudo que ele tem que fazer é nos mandar um formulário nos autorizando. Perfeito. Então, ele autoriza, a gente confirma com o cliente, né, para proteção do cliente, que foi ele mesmo que enviou essas instruções, obviamente. E nosso time de pagamentos, então, faz todos esses pagamentos para ele. Mas da conta, ele tem como tirar extrato, ele tem como ver saldo, tudo que ele precisar, como uma conta, né, mesmo online, que ele possa ver essas movimentações e esses saldos em diversas moedas. Olha, eu trabalho com a Moneycorp desde o começo da minha carreira profissional, acho mais de 12 anos. E o que ela está falando hoje de fechamento de câmbio, de ter uma equipe especializada que fale português para fazer o pagamento, na minha época, era alguém da Inglaterra que ligava para os clientes para fechar o câmbio. Verdade. Para autorizar. Eu lembro que era... História. Lembra, Juliana? Não, muito que bom. Que era uma coisa, eu ligava para os clientes: olha, se ele ligar, você não entender, me chama aqui na outra linha e vamos não sei o quê, porque o cliente tinha que responder em inglês para fechar o câmbio. Muito bom. E é verdade, isso é importante mencionar, né? A Moneycorp, como a Bruna já mencionou, é uma empresa originalmente inglesa. Então, quando, né, eu comecei lá na Moneycorp, a gente trabalhava com o Brasil, né? Já conseguia fechar os câmbios, mas a gente ensinava os nossos clientes a falar inglês. Tinha uma aulinha básica de inglês para que isso pudesse acontecer, né? E assim, agradeço até hoje a todos esses clientes queridos, né, que nos que deram, confiaram, né, porque chamavam os dealers de James Bond, era muito divertido, viu, gente? Para que hoje a gente pudesse aí dizer, né, com carinho, que a gente se tornou um banco no Brasil de tanto sucesso que a gente teve dentro dessa
dessa vertical. E interessante também ver, Bru, que dentro da Manicorp, tá, que é um grupo imenso hoje, né? A gente faz mais de 50 bilhões de libras esterlinas de volume por ano. É, dentro dos prazos e estratégias da Manicorp, eles pretendem que o Brasil em 2030 seja a maior vertical. Jura? Então é todo o investimento que a Manicorp coloca dentro do mercado e na crença do mercado brasileiro. É, nesse sentido, mas é bem uma longa data, é tão gostoso, né, a gente lembrar de tudo que a gente faz e fez pelos nossos clientes. Foi, né? É muito legal. É, então, uma coisa que eu preciso mencionar no processo de compra de casa, que é o seguinte, quando geralmente o cliente vem pra cá, abre conta num banco americano, num Bank of America, num Regions, num Wells Fargo, enfim, e precisa comprar uma casa, o que acontece? O banco americano, geralmente, para fazer esse TED, esse wire transfer, para pagamento da casa, para, né, um valor alto, o banco americano pede para que o cliente esteja presencialmente aqui nos Estados Unidos. E olha, eu já tive que pagar passagem para os meus clientes para virem para cá para conseguirem fazer essa transferência no dia do closing, porque a gente não estava esperando. Isso logo lá no começo. Então, ter essa conta de pagamento, muitas vezes, mesmo você tendo dinheiro, conta aberta aqui, facilita muito, né, Ju? Muito, muito. Porque exatamente. O dinheiro fica na conta de pagamento, por mais que você tenha o seu banco, a Ju consegue, né, a Manicorp, mandar o dinheiro para a construtora para pagar o fechamento, a diferença, transfere para o seu banco, mas você não precisa estar presencialmente aqui. Perfeito, é exatamente isso. Então, essa facilidade é impressionante. Então, para todos aqueles que têm realmente uma intenção, já pensando, né, em investir com imóveis aqui, a gente sempre recomenda isso. Faz primeiramente a transferência para a conta Manicorp, faça todas as suas distribuições para que você não tenha nenhuma restrição em relação a essa movimentação e o saldo remanescente, daí sim esse saldo deve, né, e é recomendado assim para ser transferido para essa conta que você abriu num banco tradicional aqui. Isso facilita muito a vida muito. Dos nossos investidores para que eles não tenham que vir até aqui de urgência para finalizar esse investimento que eles estão fazendo aqui nos Estados Unidos. E Ju, me fala, quais são os custos da Manicorp envolvidos nessa transação? Porque eu sei que tem o IOF também, tem o valor mínimo que a Manicorp exige para fazer a transferência? Perfeito, Bruno. Então, assim, ela não existe valor mínimo, tá? Mas a gente tem uma taxa de transferência de $40 para valores inferiores a $10,000 de transferência. Tá, porque nada. O core da Manicorp é exatamente as oportunidades de negócios no sentido comercial. Compra de imóveis, imigração, né? Uhum. Esse é o grande fator de diferenciação da Manicorp. Mas a partir de $10,000 para em diante, não tem taxa de transferência. Zero custo. Zero custo. Tá, então, o que você tem de custo, né, na verdade? Tá. Zero custo em relação à taxa de transferência. É o câmbio, que você tem que sempre cotar, como especialista eu sempre menciono, para monitorar esse mercado, né? Para que você tenha o melhor câmbio possível daquele dia. E além do câmbio do dia, então, aquilo que o nosso dealer, né, que a gente chama, né, nosso operador, mencionar, é exatamente esse o seu câmbio final. Mas além do câmbio, a gente tem o IOF, que é o Imposto sobre Operação Financeira no Brasil. O IOF, ele vai... ser diferente, Bru, dependendo do tipo de operação que o cliente está fazendo, tá? Então, os maiores cenários que a gente tem hoje, tá? Disponibilidade, que é quando você manda recursos, envia recursos para conta de próprio nome, tá? Como diz, de própria titularidade, ou... Como uma disponibilidade de recursos mesmo. Exato, e tá. Não tem nenhuma restrição, tá? Do investidor tá. Brasileiro ou do Brasil em relação a você transferir o seu recurso do Brasil para os Estados Unidos, tá? Mas quando você faz transferências para sua própria conta aqui, seja para a conta Manicorp, para o Chase, para o Bank of America, enfim, o IOF é 1,1% sobre o valor total em reais. Perfeito. Se você já tiver executado o imóvel, né, ou seja, está com contrato da construtora, enfim, você pode, nesse sentido, já transferir os valores direto para esse cartório, né, para compra desse imóvel, então o IOF é 0,38%. Então, às vezes, é uma escolha muito importante do investidor, tá, Bruno? Porque às vezes eles falam, Juliana, eu acho que eu vou esperar, então, eu comprar a casa, porque daí eu obtenho aproveitamento do IOF a 0,38%. É uma escolha, claro, o cliente sempre pode, com a Manicorp ele vai, claro. Sempre ser o que define, mas é importante também mencionar que, às vezes, dentro dessa busca por um IOF, né, numa diferença... O dólar sobe.
A variação, também. A volatilidade do mercado pode ser muito maior. Então, o que, que a gente recomenda? Abre a conta da Manicorp. Faz o cadastro, faz já o deixa cadastro, pronto. A conta é gratuita. Se o contrato, de fato, está chegando brevemente, obviamente, pode esperar até a oportunidade de ter o IOF 038. A gente envia também, obviamente, para lá. Mas caso, o que está acontecendo até muito nesse cenário desse ano, tá? Uhum. Assim, excepcionalmente, a gente está... assim, extremamente ocupados, ainda bem, né? Mas por uma busca dos clientes já se preparando. Então, aproveitando alguma queda, né, do mercado por agora, já redeando, né, já garantindo esse patrimônio em dólar, aproveita que existe uma conta, né? Pra que você já não possa precisa dolarizar. Esperar a sua viagem. Exato. Que vai vir, que vocês vão vir em junho, julho, já abre, já faz o cadastro, baixou o dólar, já deixa o dinheiro aqui, né? É. Daí abriu a conta no banco, pegou o cartão, transfere, daí você já tá com o dinheiro aqui, muito mais fácil, você aproveitou o dólar, transferiu com o IOF baixo, sim, né? Porque se for usar cartão, é quanto IOF? 6,38. Então, transferiu no modo de disponibilidade no exterior, pagou 1,1%, tá com o dinheiro aqui. Olha quantas vantagens, sim, né, João? Exatamente. Não, e é sempre interessante, né? A gente sempre brinca na nossa carreira. A gente fez muitas palestras no Brasil, né? Nesses 10 anos de casa que a gente tem. E é sempre uma dúvida dos clientes. Nossa, né? Mas o câmbio, será que tá bom? Será que não tá bom, né? E a gente sempre brinca que eu e a Bruna, a gente tava falando disso um pouquinho antes da gente começar. A gente nunca teve um cliente que ligou e falou, olha, né, não deu... Não gostei do câmbio hoje. Exato. Então, assim, a gente tem uma volatilidade pequena, que é importante acompanhar, tá? Inclusive, Bruna, a gente tem ferramentas na Manicorp hoje, que é em primeira mão para você, a gente consegue colocar alertas para um cliente. Então, cliente aprovado, vamos dizer por um exemplo, um cliente está aprovado hoje. Tá cadastro feito, aprovado. Cadastro feito, aprovado. Ele tem ali um orçamento, que é isso como o cliente tem que trabalhar. Então ele fala, olha, até 5,5, né? Vou dar um exemplo simples. Até 5,5 eu fico contente com o câmbio, né? Então vamos dizer que hoje tivesse 5,15, tá? Tá. Então a gente consegue colocar um alerta no sistema automático, tá? Que enquanto se o banco baixar 5,5, a gente entra em contato com o cliente. Automático. Para avisá-lo que a gente conseguiu... Que não é a gente, tá? Que o mercado oscilou a seu favor ao ponto, claro, que a gente chegou em uma taxa que seja de seu agrado. Tá? Então, assim, são ferramentas que a gente está cada vez sempre aprimorando. Tipo ações, nossos, né? Eu não entendo muito, mas... É um alerta para ajudar, né? Porque a gente também sabe que os nossos investidores, né? Eles têm, como nós, né? A gente são super ocupados, eles são dentro do seu trabalho, ficar, não conseguem monitorar isso, né? Então, a gente tenta monitorar da melhor maneira. O que não acontece no Brasil é um fechamento automático, tá? Que em outras mensagens, outras moedas, a gente é capaz de fazer. Pelo Brasil, pela moeda brasileira. Mas, tendo esse alerta, pelo menos dá a chance, né, para um investidor entrar em contato com a gente, ou a gente entrar em contato, e poder ter a oportunidade de fechar esse câmbio numa queda. Então, isso é interessante. Muito legal, também. Muitas vantagens. Eu estava ansiosa para te receber aqui, porque essa é uma das perguntas, uma das dúvidas que as pessoas hoje mais têm. E eu sempre falo, explico um pouco, daí eu falo assim, gente, fala com a Manicorp, que eles vão conseguir explicar com muito mais propriedade, a conta de pagamento é maravilhosa, etc. Então, tem ajudado muito o que você tem falado, Ju. E acho que uma última dúvida que eu tenho recebido também, não sei se você sabe, é sobre esses bancos virtuais, que eu posso falar? Acredito, contas digitais. Fintechs, né, que estão criando. Vocês podem transferir para essas contas? Podemos. Porque eu vi, de um cliente meu, na Nômade, é routing number, é account number, são todos os números de como se fosse uma instituição americana. Daí eu falei assim, não, acho que sim, né? Mas eles têm limite se eles vão transferir do Brasil para lá, enfim. Vocês, com o dinheiro da Manicorp aqui, eles, né, fazendo a transferência pela Manicorp, tá na conta de pagamento, vocês conseguem transferir para essas fintechs, para essas contas virtuais? Bruce, se a conta for nominal do cliente, sim. Tá, então, assim, é interessante olhar, tá? E a gente pode verificar para vocês. Então, desde quando vocês pedirem as instruções para fazer o depósito nessas contas, né, da Nomad, enfim, de outras grandes fintechs que estão aparecendo, se desde que as instruções mostrem que é o nome da pessoa física, o número da conta, enfim, instruções específicas, a gente consegue sim, tá? Ótimo. Então, voltando, o nosso core é um pouco diferente desse, que também é um grande produto, né, que tá aparecendo no mercado.
No nosso sentido, o foco é um preço, um câmbio competitivo, um time especializado não só no Brasil, mas com os investimentos, né, as necessidades, os requerimentos aqui dos Estados Unidos, e uma conta que permite fazer toda a distribuição. Então, assim, é interessante, porque se você conversar com um banco aqui americano, a gente inclusive tem algumas parcerias com bancos aqui. Por quê? Porque para o banco, né, por uma questão de compliance, o banco quer que você invista o dinheiro com ele. Então, na verdade, o que o banco quer? Que você mantenha saldos com ele, né? Então, para um banco, também é vantajoso que qualquer distribuição de pagamento aconteça anterior a fazer a transferência final para o cliente. Então, exatamente esse produto MoneyCorp de conta de pagamentos, ele vem agregar valor ao nosso serviço de câmbio, mas também agregar valor à conta final, né, de usuário mesmo que esse cliente venha decidir, seja um banco tradicional americano ou seja alguma conta que ele pretenda só ter um saldo para ir já redeando seus dólares. E Ju, você como especialista no assunto, o que você recomenda então para os clientes, para essa pessoa, para esse brasileiro que quer transferir dinheiro para cá então? Certo, Bruno. Então, assim, olha, o que eu recomendo sempre, né, como a gente mencionou, faça o seu cadastro, tenha esse feedback em relação à aprovação. É um feedback importante que pode ser útil, né? Às vezes a gente tem um cliente que quer enviar R$1 milhão, por exemplo, ele já está com os recursos em conta e vem a descobrir que a gente precisa de um documento adicional para que você possa ter, né, como eu mencionei, o melhor momento do dia, às vezes, para fechar o seu câmbio. Mas mais do que isso, como especialista, a gente acompanha bastante, especialmente no momento que a gente está vivendo no Brasil de agora, né? Se você tem a pretensão de dolarizar o seu patrimônio, mesmo que você ainda está definindo que tipo de investimento, que tipo de casa, propriedade, negócio você vai investir aqui, e o valor é expressivo para você, faça um câmbio médio, né? É o que a gente sempre fala para o cliente. Então, às vezes, ao invés de você fechar todo o seu patrimônio de uma vez... Exatamente. Você fazer regularmente, né? E aí você ter uma média de câmbio, que é uma maneira conservadora de você proteger seu patrimônio. Então, para esses clientes que estão dentro desse perfil, né, de dolarização, utilize a ferramenta do câmbio médio e os alertas que a MoneyCorp pode fazer para você, para que você tenha uma decisão consciente dessa dolarização do seu patrimônio, que vale muito a pena. Que vale muito a pena. Porque a médio e longo prazo, né, Ju, a gente que está há alguns anos aí nessa caminhada, o dólar só sobe. Exato, essa situação que a gente tem há 10, né, 13 anos aqui, a gente não tem como especular com tanta certeza o futuro, mas até por uma questão inflacionária, enfim, definitivamente, conforme você for dolarizando o patrimônio, é uma grande ferramenta de diversificação que a gente sempre instrui os nossos clientes, quando possível, né, de fazer. E com dólar aqui tudo fica mais fácil, né, gente? Na decisão da sua casa. Dólar é dólar, né? Exato. Até na sua viagem, enfim, né? Tudo fica mais simples de orçar quando você já tá dolarizado, né? Então, é isso aí. A gente fica aqui à disposição de vocês também. Muito obrigada, Ju. Foi um prazer tê-la aqui. Se as pessoas quiserem, como entrar em contato com a MoneyCorp? Entre em contato comigo, que daí eu ajudo, passo todos os contatos de vocês. Perfeito. Seria esse o melhor caminho. Melhor caminho. Entra em contato com a Selecta, ela conhece a gente desde sempre, Bruno e time. Eles acham a gente e vai ser um prazer esclarecer. Se você tem alguma pergunta que eu não mencionei aqui, já deixa aqui nos comentários. E foi um prazer conversar com a Juliana e explicar um pouquinho mais sobre esse processo de envio de dinheiro para os Estados Unidos. Um super beijo e até o próximo vídeo. Até mais.